Fala, meu amigo do YouTube, tudo belezinha? Aqui é o Alésios e seja muito bem-vindo ao Universo Avatar. Bom, como a Alice e eu, a gente estava assistindo Avatar, a Lenda de Aang, e agora a gente estava vendo a Lenda de Korra, logo em sequência, que é muito legal, é praticamente impossível a gente não perceber que a Riot se inspirou na história e no design do desenho para construir o universo do League of Legends. E nesse vídeo, eu vou mostrar as semelhanças do universo de League of Legends com o universo Avatar. Então já deixa a sua dobra de like e bora! Paz a qualquer custo. Esse vídeo não poderia começar falando de talvez a semelhança mais nítida de todas. É muito claro que a Karma, a Iluminada, foi totalmente inspirada pelo Aang, o Avatar da primeira temporada e o último dobrador de ar. Assim como o Aang, a Darha nasceu num ciclo espiritual onde o espírito Karma renasce em um escolhido. Ela e o Aang têm muitas semelhanças, como o fato de o Aang precisar interagir com outros avatares anteriores e ele pode absorver a sabedoria deles para atingir o estado máximo de poder avatar. A Darha também precisa fazer essa conexão com os espíritos que foram Karma antes dela, e assim como é com o Aang, nem sempre isso é fácil. A Karma sofre uma certa retaliação das outras entidades que tem dentro dela, porque ela foi contra as filosofias básicas do espírito de Karma, quando chegou a invasão Noxiana e Ionia. Você pode estar de saco cheio de eu falar dessa invasão, mas é que é o evento mais importante de Runeterra, então é quase que inevitável. Os antecessores espirituais dela queriam que ela não lutasse na guerra, e ficasse no templo, amparando seu povo e deixasse que a situação se resolvesse sozinha de repente, mas a Karma foi lá e enfrentou uma embarcação noxiana inteira e saiu vitoriosa. Conforme Ionia muda, eu também devo mudar. Essa atitude fez com que ancestrais se fechassem para ela, embora alguns estejam começando a entender as atitudes dela. É interessante esse contraste com o Aang. Ele sempre tentava resolver tudo pacificamente, por causa dos ensinamentos do Templo do Ar, enquanto que a Karma teve uma atitude mais Avatar Kyoshi, até em personalidade também. Eu já fiz um vídeo da história explicada da Karma, o link tá aí no card para você assistir. Falando em Noxus e Ionia, é muito nítido que a Riot Games se inspirou no design e nas características políticas das nações de Avatar para compor os fundamentos das regiões de Runeterra. Noxus é praticamente igual à Nação do Fogo, é um império expansionista com armamento bélico pesado. As ciências e a tecnologia aqui é um pouco mais avançada que as outras regiões. Eles também usam animais e criaturas grandes nas guerras que lutam, e até mesmo as cores da Nação do Fogo e de Noxus são as mesmas, preto e vermelho. Além disso, eu também consigo enxergar um pouco da personalidade do Boran Darkrail no Senhor do Fogo, com a megalomania dele de querer dominar todas as outras nações e culturas. A cultura dos nômades do ar foi a inspiração para a criação de Ionia. Os monges dobradores de ar viviam em monastérios em pequenas ilhas ao redor do mundo, mas foram dizimados pela Nação do Fogo, que queria impedir o renascimento do Avatar nas tribos do ar. Eles também fizeram com que as tribos do ar fossem praticamente extintas do mundo de Avatar, sendo o Aang o último dobrador da geração dele, e algo parecido acontece no League of Legends, já que Noxus está tentando a todo custo dominar Ionia para ter acesso à magia das primeiras terras, e com mais essa invasão que está acontecendo agora pela segunda vez, está aos poucos destruindo a cultura dos Ionianos, como a gente viu na história do Master Yi com o templo Uju sendo totalmente destruído pela alquimia maluca do Singed. Em mim, o ódio perdura. Até falando de Uju e dobra de ar, os Ionianos também têm a sua dobra de ar, digamos assim. A Riven, o Yasuo e o Master Yi usam técnicas do vento. Além disso, os monges dobradores de ar criam criaturas mágicas enormes, como o Appa, o bisão voador do Aang. E Ionia também tem seus animais místicos gigantes. E tanto os nômades do ar, como os Ionianos, possuem uma conexão maior com o espiritual. E a gente viu isso bem detalhado no LoLzinho com o evento do Florescer Espiritual, que eu já expliquei tudinho aqui no canal num vídeo de 35 minutos, e o link tá aí no card para você assistir mais tarde. Freljord e as tribos da água do sul e do norte têm o Ártico e a Tundra como semelhanças principais, mas Freljord não é uma região propriamente caracterizada pela água, né? Mas sim pelo gelo, coisa que os dobradores de ar também conseguem manipular. Além disso, a cidadela dos Praeglacios lembra muito a fortaleza de gelo da tribo da água do norte. O mundo começou em gelo, e em gelo terminará. O reino da terra é cheio de desertos, assim como é Shurima. E é isso. Mas para não dizer que não existe semelhanças entre o Reino da Terra e Shurima, quando o Avatar chega lá, ele conhece as Guerreiras Kyoshi,
e elas usam a arte da dança como uma forma de luta, uma dança marcial, assim como a Irelia, que era uma dançarina quando criança antes de Noxus invadir Ionia, e hoje ela defende as primeiras terras dançando com as lâminas que foram do brasão Zan, a família dela. E se você juntar as lâminas do brasão, parece um leque. Danço com melodias não cantadas e ritmos não tocados. Na segunda temporada de A Lenda de Korra, o Vati, o espírito das trevas, aparece lutando contra o Wan, o primeiro avatar. E nesse combate, o Vati solta um poder que é praticamente idêntico ao raio desintegrador de formas de vida, a ultimate do Vel'Koz. Você pode sentir uma leve incineração. Inclusive, o local que eles estão se enfrentando é como se fosse um plano espiritual corrompido, e lembra um pouco Ikatia depois de ter sido destruída pelo vazio. No episódio 11 da primeira temporada de A Lenda de Aang, as crianças encontram dois grupos do Reino da Terra que não se toleram há 100 anos. De um lado, os Ganjin, e do outro, os Zhang. Essa rixa lembra bastante a treta toda do Solari com os Lunari. Claro que no final do episódio, os grupos voltam a conviver em harmonia, mas em um momento em que eles iriam se enfrentar, mostra que a espada que os Zhang usam é curvada, assim como a dos Lunari, e a espada dos Ganjin é reta, assim como a do Solari. E voltando a falar de espíritos, Targon tem uma conexão celestial, assim como na Tribo da Água tem portais para o mundo espiritual de Avatar. A cidade república de A Lenda de Korra é a inspiração mais óbvia de todas para Riot criar Piltover. A cidade mercantil é bem steampunk e, diferente de todas as outras nações do Avatar, a cidade vive o auge da tecnologia da época, que supera até a tecnologia de Noxus. A gente pode ver no desenho que os capangas do Amon usam uma espécie de manopla que consegue inibir os poderes de dobra de elementos de quem é dobrador, né? E é claro que as manoplas é algo que a gente vê no LoLzinho também, na mão do Ezreal, mas pode ter servido de inspiração também para as manoplas da Vi. Deixo minhas mãos falarem por mim. Toda a trama da Cidade República mostra mais algumas inspirações da Riot em Avatar, como o Amon, que é um agente do caos mascarado que quer acabar com a dobra de elementos. A máscara e as ações terroristas dele lembram muito quem? O Kadadin, claro. Mas é claro também que o Amon não foi a única inspiração da criação no nosso virtuoso, já que o filme V de Vingança é uma inspiração muito maior. Todos vestimos máscaras, mas as minhas são bem confeccionadas. Eu já fiz um vídeo de 44 fatos sobre o Jin e o link também tá aí no card. Além do Amon, que lembra o Jin, a Cidade República tem a chefe de segurança da cidade, a Lin Beifong. De longe, ela é a inspiração direta para Camille, não só pelo visual dela de ser praticamente idêntico, tendo a cor cinza predominante nas duas personagens, mas também pela história e a personalidade da Lin. Assim como a Camille é responsável pela segurança de Piltover, a Lin é a responsável pela segurança da Cidade República. Eu asseguro a sobrevivência de Piltover. As duas tiveram que abrir mão do amor da vida delas para priorizar o trabalho e viveram amarguradas por causa disso. Arrependimento é o que tempera o aço da nossa alma. Elas também são parecidas em habilidades. O disparo de gancho, o E da Camille, é praticamente igual às habilidades que a Lin usa no desenho. Ela dispara das pernas ganchos de metal que ajudam ela a se mover muito rápido ou a escalar paredes, a avançar longas distâncias. É um Homem-Aranha com Attack on Titan, tá ligado? Ah, e pra finalizar, a Lin é dominadora de metal. E a Camille? Bom, é praticamente feita de ferro, depois de tantas adaptações que ela fez no corpo dela. A tecnologia e eu temos um relacionamento complicado. Meus amigos, era isso. Eu sei que Avatar e League of Legends têm mais coisas em comum do que foi citado aqui no vídeo, né? Então eu peço que você deixe aí nos comentários citando outras semelhanças que não apareceram aqui no vídeo, porque de repente pode rolar uma parte 2, né? Seria bem legal. Também deixa o seu like, porque isso ajuda demais o canal. E se você puder, compartilha esse vídeo nas redes sociais com os seus amigos para que mais pessoas conheçam o universo lúdico e se interessem cada vez mais pela mitologia de League of Legends, que é tão rica. Beleza? Eu agradeço imensamente os membros do nosso Clubinho Lúdico daqui do YouTube. O apoio de vocês incentiva demais o nosso trabalho. Então, muito obrigado. E se você quiser, e puder principalmente, né, apoiar o canal financeiramente, clica aí embaixo em Seja Membro que você vai achar valores bem acessíveis para ajudar. Na última categoria de financiamento, você pode escolher um tema de vídeo daqui do canal. E se você não puder virar membro, não tem problema nenhum, só a sua presença aqui no Universo Lúdico já me inspira. E se você assistiu o vídeo até aqui, começa o seu comentário com Lin Beifong e Camille Ferros, melhores personagens, ok?
Eu fico por aqui. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, meu amigo. Um abraço e até a próxima.